O pronunciamento de Jair Bolsonaro sobre o combate ao coronavírus gerou atrito hoje na área política. Durante reunião com governadores de estados do Sudeste, houve discussão entre o presidente e João Dória de São Paulo. Eu estou escutando. Até você põe em toque. Deixa eu escutar aí o que está falando.